Terra preta. Pá, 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 pá. Nossa fé, mas se tiver mandado voltar, é o pose do Rudo, lá com a Chinopim, sempre posturado com o bolso cheio de dinheiro. Posso fazer nada, viva a vida desse jeito. Arrasta pra cima que eu vou te contar certeza. Na parte de Deus, que permaneça essa tranquilidade na comunidade. Peça a Lili dos amigos que estão privados. Lili.